A Bahia é meu lugar primeiro. Meu lugar primeiro dos amigos, dos amores, da família, da música, principalmente. Minha sereia é moça bonita. Minha sereia é moça bonita. Nas ondas do mar, aonde ela habita. Nas ondas do mar, aonde ela habita. A Bahia tropicalista, que pra mim é a grande, grande referência dentro do meu trabalho, que é a Bahia de Caetano Veloso. A Bahia de Gilberto Gil. A Bahia de Tom Zé. A gente quando vê, sente uma atração, né? Aquelas criaturas que Deus escolhe, nossa senhora, todo mundo é guloso em relação a elas. Não é porque gosta dela, é porque gosta de Deus. No meu fazer musical, eu tento sempre encontrar um jeito de estabelecer essas conexões com os artistas, com a minha banda, com o público. Porque são esses lugares os pontos de milagre, onde a gente se mistura, onde a gente troca. E daí a gente consegue ser diferente em algum momento ali. Mesmo que seja por alguns minutos, de repente aquilo se elastece e vira uma vida inteira. Para mim, uma das grandes artistas dessa nova geração da música brasileira tem um diferencial de trazer músicas que fazem com que a gente pense, que a gente dance, que a gente se divirta. É uma artista que tem uma relação muito boa com os outros artistas, agregadora, querida. Sou muito fã de Márcia Castro, quero que ela voe cada vez mais alto e faça muito sucesso nesse mundão de meu Deus. Então essa magia dos encontros que acontecem, assim, vez ou outra em nossa vida, são aquelas coisas que operam milagres em nós, sabe? Pega, come, pega, come, porque eu sou é homem, porque eu sou é homem, menino, eu sou é homem, menino, eu sou é homem, vamos homem. Eu creio que ela vai longe, assim, dentro do seu mundo musical, ela tem uma qualidade vocal maravilhosa. Artista inteligente, interessante, uma cantora que eu admiro muito. Hoje eu acordei. É uma artista linda, com uma energia incrível. Um orgulho, assim, quando me convidou para dirigir o clipe. Eu fiz muito baseado nessa energia que ela tem mesmo no palco, assim, quase como uma atriz mesmo. Eu, sua irmã, uma outra colega dela. E a minha vergonha. E a minha vergonha. Essa cantora nova, cheia de vibração, frescor, fantástico. Para mostrar às novas gerações que há muito repertório para se conhecer, que há muito para se enriquecer. Eu sou um artista da música brasileira. O que realmente me move, é o que me comove, é o que me faz chorar quando eu escuto. E eu sinto que nos últimos anos essa minha relação com o público tem se tornado cada vez mais intensa, é mais forte, é mais certeira, mais precisa, sabe? Um canto de revolta pelos ares, no quilombo dos palmares, onde se refugiou. Meu grande ânimo é a música produzida no nosso país. Eu sou uma verdadeira patriota, um ufanista, eu acredito muito no nosso povo, na nossa música, nas nossas raízes. A gente tem tudo aqui em nossa mão para fazer para transformar a música do mundo, porque eu acredito nessa potência da música brasileira, né? Como já transforma, na verdade. Na dos meus olhos, gravei o teu semblante. Essa noite não quero saber de conselho, esquece, deixe pra lá. Me arranja um pecado quente pra me consolar. Pense bem que depois.
mês tem um ano inteiro pra gente pagar. Piririm pom pom, piririm pom pom. Essa noite não quero saber de conselho, esquece, deixe pra lá. Me arranja um pecado quente pra me consolar. Pense bem que depois tem um ano inteiro pra gente pagar. Piririmpim, piririmpim, 50 gramas de amor, veja lá, é um bocadinho. 20 gramas até, venha cá, é tão pouquinho, eu vou morrer. Se você não quiser me arranjar um pecadinho, se você não quiser me arranjar um pecadinho, se você não quiser me arranjar um pecadinho. Pa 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 pa, piririm pom pom, piririm pom pom, pim pom pim pom, pim pom pim pom, piririm pim, piririm pim. Essa noite não quero saber de conselho, esquece, deixe pra lá. Me arranja um pecado quente pra me consolar. Pense bem que depois tem um ano inteiro pra gente pagar. Piririm pom pom, piririm pom pom. Essa noite não quero saber de conselho, esquece, deixa pra lá. Me arranja um pecado quente pra me consolar. Pense bem que depois tem um ano inteiro pra gente pagar. Piririm pim, piririm pim, 50 gramas de amor, é um bocadinho, 20 gramas até, é tão pouquinho, eu vou morrer. Se você não quiser me arranjar um pecadinho, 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 se você não quiser me arranjar um pecadinho. Boa noite, minha gente! Estamos aqui na nossa primeira live da série de 6 lives que vou estar fazendo, dos meus discos gravados, minhas surpresinhas mais para frente. E sem muitos arrodeios, eu queria aqui chamar, convidar essa pessoa que vai conduzir essa transmissão comigo, um amigo de longas datas, um amigo que desde que eu cheguei em São Paulo sempre foi fundamental na minha trajetória, tanto na minha carreira como na minha vida pessoal. Então é ele, o grande, grandíssimo inspirador, muso da minha vida, Marcos Preto. Ei, não fala desse jeito que eu choro, pelo amor de Deus. E aí, pode. Marcinha, que alegria, que delícia. Logo a live, explicando para as pessoas, né, o formato da live, quer explicar você? Ah, vamos contando as coisas aos poucos. A gente, cada uma das quatro, dessa e das próximas três lives, para começar, vamos correr em torno de um dos álbuns da Márcia, sobre as canções, mas não só sobre isso, também sobre o clima, sobre o que estava acontecendo, sobre o que a gente quiser, na verdade, né? Estamos bem livres. E o primeiro é esse, é o Pecadinho, que para mim é muito... aquelas coisas dos reflexos, mas acho que dá pra ver. É muito importante esse disco. De um tempo em que... Nossa, parece que era um tempo analógico ainda, Marcinha. Não sei se você entende isso. Eu queria que você começasse falando um pouco... Daniela Mercury falou aqui há 3 minutos atrás de conhecer novas canções, que falando da sua importância lá atrás, nesse 2007 em que esse disco foi lançado, falando, Márcia Castro, não sei o que, quantas músicas existem, que repertório incrível existe no Brasil que a gente não conhece. Esse disco era um pouco sobre isso, né, eu tenho a impressão. Ele pensava músicas muito lindas de autores, às vezes bastante conhecidos, que a gente não conhecia. No geral, parece que era quase um fetiche seu de pesquisar, e depois eu descobri que era mesmo, de pesquisar coisas obscuras e incríveis, e lados B, caras como Sérgio Sampaio, Tom Zé, Jorge Maltner, um monte de gente que você achou ali. Acho que eu queria que você começasse a me contar disso. Quando você falou, vou fazer esse primeiro disco, tinha esse desejo de trazer esse tipo de repertório? Como era? Que hora você falou assim, já sei, o meu disco vai falar sobre isso, e falou sobre isso?
Na verdade, foi meio se construindo, né? Essa coisa do disco, porque eu fazendo música em Salvador e dentro do circuito, assim, independente, né? Então, eu queria poder levar no meu primeiro disco o meu universo da música independente. Então, meu universo da música independente contemporâneo. E, assim, eu queria fazer um link com a coisa da história da música que também me formou, que me influenciou, que vinha me influenciando naquele momento, né? Coisas que eu vim descobrindo naquele momento também. Porque eu sempre fui uma pessoa, eu sempre fui pesquisadora de algum modo. Tive ideia agora, vou compor a música, compor e vou gravar. Não, eu sempre gostei de pesquisar, de ver, de entender, né? Entender as coisas, a origem das coisas, né? Então, a base da música brasileira sempre foi fruto de muita pesquisa minha. Eu queria poder levar essa música brasileira dentro de um recorte que eu me sentia fazendo parte também, que são dos artistas independentes, cada um na sua época, entendeu? Então, eu trouxe coisas de George Malte, né, por exemplo, coisas de Tamara Assunção, aí misturava com coisas de Jota Veloso, de Luciano Bahia. Então, inéditas, né? Sim, sim. E aí fazia esse link entre tempos, né? Então, essa foi a matriz do disco, assim, né? De discurso do disco foi essa. E eu achei bonito a Daniela falando isso, porque ela identificou isso rapidamente em você. Eu tenho a impressão, a Daniela é muito inteligente, como a gente sabe. Eu tenho a impressão que ela olhava o repertório e falava: gente, essas músicas são incríveis, eu poderia ter gravado e eu não conheço. A sensação, eu acho que era meio geral essa naquela época. Eu lembro que até a gente... já começa na fofoca, é foda, mas vamos. Você chegou a fazer no show, a gente logo se aproximou, eu e você, a gente ficou ouvindo um Macalé. Como é que é o nome dessa música? Revendo Amigos. Que você começou até a tocar em show e rapidamente outras cantoras, sem a gente citar o nome, que é, foram ao show, viram, adoraram e gravaram a música. Então, assim... era um repertório que estava meio quicando, mas naquele período as pessoas não tinham muito como hoje, que é muito fácil você ir atrás do primeiro álbum do Macalé ou do segundo e rapidamente... né? Não, hoje, naquela época não, você tinha que ter o disco, você tinha que ir atrás. Você tinha pastinha de MP3, de coisas muito obscuras, né? Coisas que o Sérgio Sampaio que você canta só saiu em compacto, se eu não me engano. Não, acho que essa tá no disco. Enfim, não me lembro. Mas... eram coisas bem pinçadas, assim, né? Eu queria saber, você falou da pesquisa, uma coisa natural em você. Isso é da sua casa? Você tem pai músico. Esses discos estavam na sua casa? Esses discos especificamente não, mas tipo, sabe aí o seu fundo, assim, da prateleira? Era minha casa de vinil, assim, sabe? Sim. Era muito vinil. Meu pai sempre deixava muito acessível os vinis pra gente, pra mim e pra meu irmão. Então eu passava as minhas tardes escutando vinil, escutando fita de rolo, pra você ter ideia. E meu pai tinha as fitas de rolo com música. Aí eu botava lá no aleatório da época, tipo, pegava uma fita de rolo, botava e ficava escutando. Eu gostava de escutar. E meu pai sempre foi muito tutor nesse lugar musical, sabe? Ele botava uma música e falava: minha filha, quem é esse? Fazia teste comigo. Quem é essa cantora? Ele sempre gostou muito de jazz. Ela Fitzgerald, Sarah Vaughan. Que instrumento é esse? Trompete ou sax? E ele ficava me ensinando essas coisas. Chamado oral. Eu desenvolvi essa coisa, sabe? De pesquisa, de gostar... Sempre gostei muito da rádio também, do que se tocava no rádio. Nunca... Até porque, imagina, jovem, tudo, sempre gostei disso. Mas sempre me interessei por pesquisar coisas não óbvias, entendeu? O não óbvio sempre me interessou. Sou muito fora da caixa, fora da curva, entendeu? Então, imagina, como é que eu ia fazer um trabalho que não ia colocar essas coisas? E não fora da curva no sentido nem estético, mas fora da curva no sentido de inserção no mercado, principalmente esses trabalhos, entendeu? Que são compositores, inclusive, uma coisa interessante. Quando eu gravava, por exemplo, Itamar Assunção, eu tentava encontrar no trabalho, era um exercício, eu tentar encontrar no trabalho alguma coisa que eu pudesse tornar mais acessível a partir da minha interpretação, a partir da linguagem que eu ia explorar. Eu queria tornar, de algum modo, aquelas músicas, assim, digamos, mais, né, menos visíveis e mais pop.
É, né? Curioso, nesse disco, se você está falando isso, nesse disco tem a Zélia Duncan participando, né? Um feat com ela. E é o que ela fez exatamente com o Itamar Assunção. Ela foi a figura que pegou o Itamar e traduziu para o pop, né? Para o rádio, para a novela, para televisão, que rolou, né? Tinha abertura de novela. Com... Abertura, acho que exagerei, mas tinha trilha de novela com música do Itamar pela voz da Zélia. Eu queria saber que. Bom, acho que a próxima música que você vai. Que a gente vai ter aqui você cantando é mais ou menos as coisas que você ouvia que estavam fora, as que já estão no disco, né? Que mais você ouvia ali naquele período 2007, 2006, na gravação, né? No preparo do disco. Nossa, eu comecei a escutar muito um compositor chamado do Roque Ferreira. É um compositor muito gravado por Bethânia, por exemplo, várias coisas. Sim. Que eu amo. Roque. Daí tive a oportunidade de conhecer Roque. Tive um encontro afetivo com rock muito grande, assim, tem essa coisa, sabe, de gravar, você consiga, desses que estão aqui, né, que sejam próximos, que a gente consiga ter uma troca. Então, rock foi uma pessoa muito importante nesse meu primeiro dia. Eu gravei Barulho dele, que gravei com Zélia, né, e tinha outra música que eu queria gravar dele, chamada Menino. Inclusive, eu gravei essa música, só que rock, ele tinha me mandado uma versão dele, caseira, mas tão incrível, tão maravilhosa, que quando eu escutei a minha, eu fiz, não tem como. Tipo, isso aqui que ele fez, eu não consegui nem chegar aos pés do que ele fez. Eu não posso gravar isso desse jeito. Vou decepcionar até o compositor. É bom quando o compositor que você grava a música dele, ele fala, nossa, você fez isso com a minha música. A versão dele, pra mim, era infinitamente melhor. Anos depois, o Roberto Assá gravou, e foi uma música que eu escutei bastante na época, Menino. Então vamos nela. Menino, me diga quem foi seu mestre. Oh, me diga quem lhe ensinou a jogar. Com Dendê, Obia, Lubaçá e Búzio, quem lhe mostrou o segredo, menino, do jogo do Ifá. Oh, menino, berê que mora na gira. Oh, que vira o santa e chama Jandira. Quem fez ouro com seu ponto, lavou sua miçanga. Quem botou mel no seu canto, mandou bater pra seu ganga. Quem acendeu essa luz do seu olhar e deu as contas azuis do colar. Seu mestre, oh, me diga quem lhe ensinou a jogar. Com Dendê, Obia, Lubaçá e Búzio, quem lhe mostrou o segredo, menino, do jogo de Fá. Oh, menino do Erê que mora na gira. Oh, que vira o santa e chama Jandira. Quem fez ouro com seu ponto, lavou sua miçanga. Quem botou mel no seu canto, mandou bater pra seu ganga. Quem acendeu essa luz do seu olhar e deu as contas azuis do colar. Yeah, Roque Ferreira, demais, demais, demais. Nossa, Marcinha, é difícil, né? A gente, também não quero ficar perguntando um monte de coisa, que eu quero que tenha música, né? Que o negócio flua. Mas esse é o primeiro disco, então dá muita curiosidade de muita coisa. Talvez eu extrapole um pouquinho e fique perguntando. Me corta qualquer coisa, tá? mas eu queria saber, assim, quem era a Márcia Castro daquele dia que entrou no estúdio e falou, hoje eu vou, é o primeiro dia que eu vou gravar o meu primeiro disco. O que você estava fazendo? De onde você, que você estudava? O que você, sei lá, qual que era a sua vida? Nossa, eu estava assim, fervendo assim na minha vida. Eu tinha acabado de conhecer o pessoal da escola de teatro. Então, eu estava muito empolgada com aquele universo da escola de teatro que ficava ao lado da escola de música. Eu comecei a fazer também a faculdade de música. Então, eu adorava me alimentar da loucura daquele pessoal de teatro, o pessoal era muito louco.
Então, eu comecei a imaginar todo um disco cheio dessas dramaturgias, sabe? Essa história da dramaturgia, da costura de dramaturgia, começou a ficar muito presente na construção do meu trabalho. Então, e da liberdade, sabe? Eu sempre achei o pessoal de teatro muito libertário, assim. E achava o pessoal de música meio careta, achava o pessoal de teatro incrível. Então, eu queria trazer essa liberdade, esse discurso, e essa... quando eu escutei essa música de Tom Zé, o Frevo Pecadinho, quando eu escutei esse Frevo Pecadinho, ele bateu de um jeito diferente em mim, sabe? Quando bate a música, tinha esse nome Pecadinho. Pecadinho, para mim, era transgressão, sabe? Tipo, um pecado quente para mim consolar, um negócio pouquinho e ao mesmo tempo, muito, muito... como é muito simbólico, sabe? Então, eu queria que esse pecadinho, essa transgressão, tivesse presente, fosse o discurso que permeasse meu trabalho. Porque eu estava nesse momento transgressor da minha vida, sabe? De romper barreiras, de querer liberdade, sabe? Quase que uma adolescência tardia eu estava vivendo ali. E foi muito interessante, eu acho que eu consegui colocar isso no disco, sabe? Tanto que, assim, fazendo o disco, eu passei para o universo da cidade de Salvador, que para mim foram muito importantes como a Ladeira da Montanha, que era o lugar onde tinham os principais prostíbulos da cidade de Salvador na década de 60, por exemplo. É a Ladeira da Conceição da Praia, onde ainda existia na época, na verdade, os bordéis ainda que atendiam aqueles, os caras que chegavam do porto, assim, sabe, nos barcos. Então, esse universo das prostitutas, das travestis que estavam naquele lugar, sabe, tudo isso me interessava, era tudo que era transgressor, era tudo que estava à margem, era tudo que estava invisível ao olhar da sociedade, ao mesmo tempo, né, sempre existindo. Então, eu queria trazer esse universo, então era essa massa desbravadora que estava ali, sabe? Muito família, coisas assim. É engraçada a coisa do pecadinho, né, que o Tom Zé é muito gênio, né, nas coisas dele. Pecadinho que parece uma coisa... Pecado é uma coisa horrorosa, né, essa coisa de pecado, um negócio que inventaram para te reprimir, para que você não fizesse as coisas que eles... não querem que você faça. Não é... Ao mesmo tempo, Tom Zé, quando ele faz essa música, e você capta isso muito claramente no disco, nessa intenção toda, dá vontade de... É um convite, né? Pecadinho é um convite, não é um não faça isso, vem pecar aqui, bora, vamos ali. Não é um isso é pecado, é o contrário. Você transforma o Tom Zé e você... Porque essa música é obscura do Tom Zé, de novo, aquela história. Você pega essa música e deixa isso muito, evidencia isso muito. Que pecado, no caso, é o que a gente quer fazer, não o que a gente não pode fazer, né? Então, acho que nesse disco isso fica muito claro. Não sei se é disso que você está falando. Não, com certeza. E tem esse lance da brincadeira, do lúdico, né? Então, Zé tem uma ludicidade, ele dá vários recados de modo muito lúdico. E pecadinho, Tom Zé conseguiu fazer isso do pecadinho, um recado de ludicidade, de algo que pode ser considerado um absurdo, 50 gramas de amor, entendeu? Pelo amor de Deus, sabe? É quase que uma brincadeira, que você vai absorvendo essa coisa como uma brincadeira, entendeu? Uhum. O disco tem as brincadeiras dele, nele, né? Eu gosto muito disso, eu acho que em todos os meus trabalhos isso permanece. Eu também acho. Bora mais uma dessa época? Vamos lá. Não me peça pra ficar no meu canto e tentar evitar. Eu bem tento, mas pra sapo engolir tenho que muita água tomar. Não aturo pirraça, trapaça, mentira, traição. Me seguro um instante, no outro adiante explode o vulcão. Sem vergonha com essa artimanha pra me golpear. Não se acanha que trama armadilha te apanha quando a esquina virar. Me expôs e nada propôs antes de atirar. Pelas costas, sei que vai fugir quando o bicho pegar. Posso até me fazer de maluca, posso até acionar abstração. Só que tem uma hora, meu filho, que parece embolar a questão. Eu começo ficando nervosa, vou perdendo o controle então. Deixo o bom senso de lado, ultrapasso e parto pra ação.
porque eu sou de rodar a baiana e fazer vexame, xingar todo mundo de tudo quanto é nome. Passo mal de excesso, mas não passo fome. Eu bem que sou o tipo de mulher barraqueira que apronta, grito, brigo, bato, passo logo da conta, porque mágoa só fica pra quem não desconta. Peça pra ficar no meu canto e tentar evitar. Eu bem tento, mas pra sapo engolir tenho que muita água tomar. Não aturo pirraça, trapaça, mentira, traição. Me seguro um instante, no outro adiante explode o vulcão. Sem vergonha com essa artimanha pra me golpear. Se a canha que trama a armadilha te apanha quando a esquina virar, me expôs e nada propôs antes de atirar. Pelas costas, sei que vai fugir quando o bicho pegar. Posso até me fazer de maluca, posso até acionar abstração. Só que tem uma hora, meu filho, que parece embolar a questão. Eu começo ficando nervosa, vou perdendo o controle então. Deixo o bom senso de lado, ultrapasso e parto pra ação. Porque eu sou de rodar a baiana e fazer vexame, xingar todo mundo de tudo quanto é nome. Passo mal de excesso, mas não passo fome. Eu bem que sou o tipo de mulher barraqueira que apronta, grito, brigo, bato, passo logo da conta. Porque mágoa só fica pra quem não desconta. Porque eu sou de rodar a baiana e fazer vexame, e xingar todo mundo de tudo quanto é nome. Passo mal de excesso, mas não passo fome. Eu bem que sou o tipo de mulher barraqueira que apronta, grito, brigo, bato, passo logo da conta. Porque mágoa só fica, grito, brigo, bato, passo logo da conta. Porque mágoa só fica pra quem não desconta. É, barraqueira, da Manuela Rodrigues. Você hoje, antes da live, me mandou um bilhetinho, fotografou um bilhetinho e me mandou, de uma noite, dessas noites que quando eu fui morar em São Paulo, eu fiz muita loucura, né? Então, uma das noites, eu fui pra sua casa. E daí eu e Manuela Rodrigues, a compositora de barraqueira. E daí a gente bebeu, tomou todas. Eu acho que você foi dormir, falou, fiquem aí. Aí eu mandei esse bilhete, ó, fomos dormir em casa. Não se assustou. Não, é muito louco. Eu achei esse bilhete dentro do CD, porque eu fui olhar hoje direito, com carinho de novo, matar a saudade do encarte, né, do disco. É, para lembrar o nome dos compositores, alguns que eu não lembrava, mas... É, e tinha um bilhete dentro, desse dia... Com a data, o que é o mais maravilhoso é que você botou a data para a gente saber que foi 27 de 9 de 2008. Olha para isso, né? Poxa vida, que coisa legal. Eu vou dizer, agora que ele vai ficar guardado mesmo. É, Manuela Rodrigues, a cena da Bahia ali de 2000, e, né, dos anos 2000 já, efervescente e tal. Quem mais que tinha por ali? Quem mais que você... Quem era a sua turma? Nossa, tinha... Veja só, eu sempre pertencia a muitas turmas, né? É, musicalmente, tinha o grupo ali que era a Manuela Rodrigues, que amava a Manuca, amo ainda. É, Luciano Bahia, que foi um encontro muito legal. A partir da escola de teatro, que o Luciano fazia as trilhas das peças da escola de teatro. Então, daí que veio toda essa história também do teatro com o Luciano, que me trouxe Jota Veloso também. Então era a galera bem ligada à MPB mesmo, sabe? Existia esse movimento forte. Essa música que a gente vê hoje na Bahia, Baiana System, a Tocha, tudo isso é um pouco depois, sabe? Bem depois. Antes, é bem depois. Antes, assim, tinha um movimento mais forte de MPB. O rock que sempre... A Bahia sempre foi forte, né? E ali, paralelamente, a MPB. Essa MPB dos mais novos era essa, sabe? Aí você tinha Mariela Santiago, aí você tinha Rebeca Mata também, que já fazia um trabalho mais ligado ao... Assim, ao... uma música mais experimental, digamos assim, um rock mais experimental.
Então, sempre... Essa era a minha turma, mais ou menos, sabe? É, e assim, eu considero... É muito doido, porque eu considero que minha turma, efetivamente, era a turma de teatro. Eu gostava da galera de teatro, assim. Era onde eu quase faço teatro, assim, também. Mas dá pra entender. Eu concordo com você que o pessoal de teatro tende a ser menos careta do que o pessoal de música. Eu concordo. Quando eu estava em São Paulo, eu conectei fortemente com a galera de teatro. Gero Camilo, sabe, ali, é, Rubi, aquela, nossa, foi, se tornou a minha turma ali, Tata, sabe, Tata Fernandes, tipo, aí veio Selmar, enfim, a galera, mas se tornou a minha turma, tem essa via do teatro, sabe? São Paulo, aí você, eu queria falar do meu momento de conexão com você, porque eu acho que esse momento foi um momento de muita gente se conectando com você, que foi... Em São Paulo, acho que você ainda não tinha vindo morar. Acho que não, tenho certeza, porque você ainda morava num hotel. Eu lembro direitinho de você morar nesse hotel. Você ia fazer shows uma temporada, acho que longa, não me lembro direito, no Crown Plaza, que era semanal todas as terças. Estou inventando um pouco. Me diga depois se você lembrar melhor. Todas as terças, ou um dia por semana, no Crown Plaza, e aí as pessoas... aquela coisa do boca a boca... orgânico que existia realmente naquele momento, né? Não tinha redes sociais, não tinha aquela coisa de um processo muito, muito natural, normal, assim, orgânico. E aí eu fui ver o show, fiquei muito emocionado de ver aquela cantora ali. Queria que você me falasse um pouco, aí você veio morar em São Paulo, queria que você me falasse um pouco desse show, do que você se lembra disso, e do vir morar em São Paulo, o que representou, o que significou, afinal, chama Sotero Paulistana, essa série de lives que a gente está fazendo, aliás, eu adorei esse nome. Me fala disso tudo, Sotero Paulistana. Assim, eu não esperava que eu fosse morar em São Paulo, eu sabia que eu queria sair de Salvador, porque eu já tinha batido no teto, assim, das coisas que eu podia fazer lá com o meu trabalho, sabe, dentro da MPB. Aí, então, o que é que eu fiz? Eu peguei meu trabalho, minha sacolinha, fui para Rio e São Paulo apresentar meu disco para várias pessoas e daí ver quem ia aderir, sabe, quem ia gostar do trabalho, iria, de repente, topar, enfim, fazer um trabalho comigo. E aí foi em São Paulo que o empresário chegou, viu meu trabalho, Ricardo Frugoli, falou, nossa, adorei seu trabalho. Tipo assim, vem para cá amanhã, vem morar aqui e vamos fazer... Eu nem sei se eu voltei, se eu já fiquei direto, sabe? Eu acho que eu já fiquei direto, depois só vim pegar umas coisas, fui pegar umas coisas em Salvador. E já por lá fiquei. E aí morei em hotel, porque, enfim, não tinha nem me organizado direito ainda, sabe? Fui assim, fui que fui. E foi muito legal, porque São Paulo transformou minha vida completamente, né? Não só a minha vida pessoal, que transformou... Depois, eu moro há 11 anos em São Paulo. Né? E sempre indo muito a Salvador, meus verões todos eu passo em Salvador, mas assim, né, a minha vida mais assim, em São Paulo. E também as transformações por conta das trocas, né? São Paulo sempre foi um aglutinador de pessoas de diversos lugares do país. Então eu conheci muita gente, muitas linguagens artistas, compositores, produtores, jornalistas, pessoas que iam me... Por exemplo, quando eu te conheci, eu nunca esqueço, você chegou lá no quarto desse meu hotel, e você chegou e me deu, assim, tipo, vários discos. Ele fez, escuta isso. Tipo, eu escutei teu repertório, né? Tipo assim, vi teu show no Crown Plaza. E sei que você vai gostar dessas coisas. Aí você me botou pra escutar Marília Medalha, sabe? Que eu não lembro nada disso. Marília Medalha. Eu tenho esse disco. Nossa, eu escutei demais essas músicas. Sabe? Fez parte, assim, de um repertório de pesquisa, meu. O pessoal do Ceará. Sabe, assim... Até Kátia de França. Uau, que agora tá super na moda de novo, que bom, né? Que ela é tão maravilhosa. Eu escutei muito Kátia de França, olha, lá em 2007, 2008. Na Ponta dos Seixas, assim. Muito bom, então foi a partir assim, então consegui, né, crescer artisticamente a partir de São Paulo. Fora a possibilidade de vários shows que eu assisti em São Paulo, foram muitos shows maravilhosos que eu assisti. Os produtores dos meus discos, né, que conheci através de São Paulo, enfim, fiz trabalhos incríveis e de lá conheci produtores de outros lugares do país, do mundo, e viajei, enfim. Então, São Paulo foi muito importante, ainda é, sabe, na minha carreira. A pandemia agora deu uma nova configurada nessas geografias, né? Mas
Não sei como vai ficar até depois, né? Porque é interessante, muita gente está voltando para seus lugares de origem, muita gente está indo para o interior. Então, não sei como vai ficar essa vacinação. Mas no período que eu fui para lá, que eu me mudei, nossa senhora, foi muito importante esses encontros todos, foram importantes. Do Teatro Crowne Plaza, a minha memória mais indelével, é aquela coisa que eu jamais vou me esquecer, é você cantando... Ele era vivo, ele estava bem vivo ainda. As pessoas não davam bola para ele. E você cantou Um Coração Selvagem do Belchior, que era um silêncio misturado com do choro, assim, que as pessoas choravam loucamente. Você está com o violão aí do lado que eu vi. Você consegue fazer de susto o Coração Selvagem? Vou tentar. Se eu errar, você me perdoa. Vamos lá. Amo, na verdade, tenho que falar antes de cantar Coração Selvagem. Fala. Incrível na minha carreira também de cantar com o Belchior. Eu tinha 18 anos, imagina, bem novinha, tava começando a carreira ainda. Eu fui convidada por Wilson Aragão a abrir shows de Belchior com ele, em vários shows que ele fez pelo interior da... Nossa, então tenho muitas histórias com o Belchior. Esse jeito. Meu bem, guarde uma frase pra mim. Eita. Minha garganta secou. Você pegava comigo? Minha garganta secou. É, Belchior, fia. Vou falar que estou emocionada. Isso. Secou, que loucura. Nossa, mas isso foi um negócio muito impressionante ali. As pessoas saíam falando muito. E era uma coisa, esse show, que na semana seguinte, de fato, o negócio ia tomando corpo, né? Que no, eu fui várias, desde a primeira eu fui em várias, e aí ele levava pessoas diferentes, e as pessoas diferentes que eu levava, eu chegava na terceira semana, a pessoa que eu levei na segunda estava lá com outra pessoa. Então era um negócio que foi realmente marcante, assim. E é a importância de um teatro daquele tamanho, o Crowne Plaza tinha, sei lá, 80 lugares, e era uma delícia. Não existe mais nem o hotel Crowne Plaza, onde o teatro ficava hospedado, nada, acabou, infelizmente. Nada, né? Enfim. Já não existe há muito tempo, as coisas estão deixando de existir. É, a gente vai reconstruir tudo, deixa com nós. Vai lá, Belchior. Meu bem, guarde uma frase pra mim. Dentro da canção, esconda um beijo pra mim. Sob as dobras do blusão, eu quero um gole de cerveja no seu copo, no seu colo e nesse bar. Meu bem, o meu lugar é onde você quer que ele seja. Não quero que a cabeça pense, eu quero que a alma deseja. Arco-íris, anjo rebelde, eu quero o corpo. Tenho pressa de viver. Mas quando você me amar, me abrace e me beije bem devagar, que é para eu ter tempo, tempo de me apaixonar, tempo para ouvir o rádio no carro, tempo para a turma do outro bairro ver e saber que eu te amo. Meu bem, o mundo inteiro está naquela estrada ali em frente. Tome um refrigerante, coma um cachorro quente, sim, já é outra viagem. E o meu coração selvagem tem essa pressa de viver. Meu bem, mas quando a vida nos violentar, pediremos ao bom Deus que nos ajude. Falaremos para a vida, vida pisa devagar. Meu coração, cuidado, é frágil. Meu coração é como um vidro, como um beijo de novela. Meu bem, talvez você possa compreender a minha solidão, o meu som, a minha fúria e essa pressa de viver. Esse jeito de deixar sempre de lado a certeza e arriscar tudo de novo com paixão. Andar caminho errado pela simples alegria de ser. Meu bem, vem viver comigo, vem correr perigo, vem morrer.
alguma curva do caminho, algum punhal de amor traído completará o meu destino. Meu bem, vem viver comigo, vem correr perigo, vem morrer comigo, meu bem, meu bem, meu bem. Outros cantores chamam baby. Yeah. Demais, que saudade de ouvir você cantar isso. Ó, agora a gente tem umas imagens de você no programa do Serginho Groisman, né? Altas Horas com o Tom Zé. É quando ele lançou o álbum Estudando a Bossa, né? Se eu não me engano, é deste momento. Mas espera, vamos ver primeiro, depois a gente fala. Na verdade, tem um videozinho de um primeiro show que eu fiz quando voltei a Salvador, depois de lançar meu disco em São Paulo, que eu abri um show de céu na Concha Acústica. E aí, depois desse vídeo, com o Tom Zé no Altas Horas. Vamos ver. Aí você comenta tudo. Poxa, eu acho ela fantástica. É uma cantora que explodiu aqui em Salvador, diferente de tudo que a gente tem de música baiana. Ela faz música baiana. Qual pecadinho lhe atrai mais? Vários. Qual o seu pecadinho preferido? De todo mundo. Acho que tem um pecadinho amoroso, né? É? Se você não quiser me arranjar um pecadinho! E eu queria mostrar isso no CD e veio um pecadinho, através da música de Tom Zé chamada Frevo Pecadinho, que originou o nome da canção. Foi a última canção que a gente tocou. E através dela veio o nome do CD. Minha cara é tão pouquinho, eu vou morrer. Se você não quiser me arranjar um pecadinho, se você não quiser me arranjar. O que isso daí fez, tua querida? Vá. Três. Quatro. Não, vamos começar de novo. Marcando. Pode ir? 3, 4. Deixa a câmera pra gente, por favor. Demais, o Tom Zé, completamente apaixonado por você. Nossa, louco, porque ele me chamou para gravar essa música, tipo assim, muito do nada. E eu fiquei, imagina, eu gravei ele, para mim ele já tava no céu, porque ele tinha me ligado depois que eu gravei o Pecadinho, falando que tinha adorado a minha versão, e aí comparou minha voz com vários instrumentos, eu tava louco. Aí, de repente, ele me chamou para gravar no disco dele. E louca. Mas ele participou do clipe, né, do Pecadinho? Participou do clipe, participou também. Tem um clipe do Pecadinho. Como é que foi ali o convívio? Como é que foi a dinâmica? Teve alguma história?
Ai, teve histórias incontáveis, né? Não posso contar. Ah, tudo que pena. Mas foi maravilhoso. Ele se jogou, a gente improvisou, fez um contact dance assim, incrível. Ele muito, muito, muito generoso comigo. E topou tudo. Tudo que eu falei, bora, ele bora. Ah, que bonitinho, ele é demais. Nesse disco tem já conexões suas com pessoas. Por exemplo, tem uma música inédita do Zé Cabaleiro, né? Que ele te entregou para você. Eu não sei se você, como é que foi, se ele fez para você ou se ele tinha e te deu, mas o fato é que ela era inédita e você lançou. Como é que foram essas... Como é que começaram a rolar essas conexões? Por exemplo, o próprio Tom Zé, né? Você, enfim, um artista que estava começando o primeiro disco, nem tinha, não tinha nenhum disco, inclusive, e aí, de repente, começa a fazer conexões com o Tom Zé. É fácil porque essa música já existia, mas aí, ó, Zeca, outras pessoas, como é que foi essa... busca, né, de repertório inédito? Foi antes de eu responder sua pergunta, antes que eu me esqueça e você se esqueça, eu queria um beijo para todo mundo do chat que está aqui. Eu estou lendo tudo do chat aqui, viu, gente? Queria mandar um beijo para a Luli, que está, para a Fabi, para a Krau, para a Clarissa. E aí, Maria... se alguém quiser mandar pergunta, a hora é essa, né? Quiser... Participem. Acompanhando aqui, viu, gente? Como vocês só estão comentando assim, fazendo, rememorando também coisas, eu não tô, tipo, respondendo nada, mas podem mandar perguntas que tá valendo, a gente tá acompanhando. Quem tiver história pra contar, manda aqui que a gente, que eu dou uma lida. Manda pois no chatzinho. Rebeca Nascimento dizendo que Coração Selvagem é um hino, e é mesmo, coisa linda, né? Esse é hino, esse é inclusive hino da minha vida. Aí deixa eu falar uma coisa. Eu sempre fui assim, eu tinha artistas que eu me identificava. Tipo, eu me identificava com o trabalho de Zeca Baleiro. Os primeiros discos de Zeca, para mim, foram bem importantes ali. Pet Shop Mundo Cão, nossa, base, assim. E já depois. Mas aí, o que é que acontece? Quando eu pensava isso, eu falava, eu vou atrás dessa pessoa. Eu vou tentar ir atrás, porque eu gosto, eu quero fazer... E sempre dava certo. Sempre eu conhecia alguém que conhecia, que tinha um amigo do amigo do amigo que era amigo, e falava, deixa eu me bota aí na cara desse gol com ele. E foi assim, mandei um e-mail para ele. Ele é muito generoso, Zeca. Ele é incrível. E aí ele respondeu, ele mandou 3 músicas para mim, inéditas. E aí eu fiquei muito louca com o Nega Neguinha, aí fiz, bora gravar Nega Neguinha. E aí rolou Nega Neguinha, que é o que a gente vai escutar agora. Ah, vamos nela direto, então? Depois a gente fala mais. Nega, nega, neguinha. Nega, nega, neguinha. Nem zumbi impedia você de ser minha. Nega, nega, neguinha. Nega, nega, neguinha. Nem zumbi impedia você de ser minha. Mãe, mãe, minha mãe, mãinha, na senzala, minha sala, tem uma proteção de Oxalá, ânsia de ansã, rainha, sou o teu sim, ocinha, vem bater, trazer, iaiá, um batuque na cozinha. Se essa mulher fosse minha, eu ensinava ela a viver. Dava feijão com farinha a semana todinha pra ela. Nega, nega, neguinha. Nega, nega, neguinha. Nem zumbi impedia você de ser minha. Vem da capo, capoeira, ao pé metade inteira, no pé. Meu pelo, ouriça, missa, quimbanda, poesia, aruanda e aruanda. Vou cantando que cantar é uma carta de alforria. A mulher é como cobra, tem sangue de peçonha. Deixa o rico na miséria, deixa o pobre sem vergonha. Neguinha,
dia você diz ser minha. Uma escrava agora rosa, capacho do teu capricho, samba lele na lambada, rei do Congo na congada, a cara já é de dor, deixa eu ser teu salvador, queira ser minha Bahia. Zumbi tá lá na roda, lá no jongô. Zumbi tá lá na roda, lá no jongô. Bate palma, zumbi, é na kizumba. Bate palma, zumbi, bate macumba. Zumbi tá lá na roda, lá no jongô. Bate palma, zumbi, é na kizumba. Bate palma, zumbi, aí, ó. Yes, Zé Cabaleiro, até então, até ali, até 2007, inédito. Inédito. Massinha Castro. Márcia, ó, vou aqui nas perguntas. Ó, a Luciana Vera está perguntando, como foi que você foi trabalhando esse primeiro disco? Pecadinho era o carro-chefe, sim, você lançou o clipe e tal. É, mas quais outras músicas foram sendo trabalhadas depois? Olha, o Pecadinho, inclusive, quando eu fiz a seleção de músicas para cantar nessa live, foi difícil, porque foi um disco que muitas músicas foram emblemáticas. Teve um até que eu não coloquei, que foi muito emblemática no Pecadinho, foi Queda, de Luciano Salvador Bahia. Queda, inclusive, chegou a entrar numa novela da Globo, a Ciranda de Pedra. E imagina, hoje em dia a gente sabe que novela não muda a vida de ninguém, assim, né? A não ser que você esteja no tema de abertura, né? Mas, tipo, hoje você tem uma música na novela, é bom, é maravilhoso. Mas, digo, antes, naquela época ali, tinha essa ideia de que se sua música entrasse na novela, você, né? Tipo, virava a Ivete. E a música entrou na novela, imagina, eu tava vinda de Salvador, o primeiro dia. A música entrou na novela, uau! Ganhei o mundo agora. E foi mais, assim, conquistei muitas coisas a partir disso. E foi com Queda, que é uma música de Luciano Salvador Bahia. Que tá aqui também assistindo a live. Lu, eu te amo, viu, Lu? Ele mandou um recado. A Paty, queridona, tô vendo de Portugal. Não, ele perguntou se a Paty tá vendo de Portugal. Ele deve tá vendo de Salvador mesmo, né? Salvador, Bahia. Saudade, Luciano. Poxa, saudade total. Tem um vídeo que tem um vídeo de 20 minutos, que tem o make-off todo do processo de Pecadinho. Eu não consegui cortar pra gente colocar aqui uns pedacinhos. Dei muita risada lembrando das minhas loucuras com o Luciano Bahia. A gente tinha um técnico de som que imitava uma galinha. A gente botou essa galinha. A música do Pecadinho, era loucura. E aí, então, qual era a pergunta mesmo? A pergunta era quase depois da música Pecadinho, que era o carro-chefe, o que você foi trabalhando no disco separado? Porque Queda, logo na sequência, entrou na novela, então virou uma música de trabalho muito forte. Era uma música que era uma historinha que todo mundo amava, era bem assim, dramaturgia valendo. Aí, não, do Pecadinho, Vergonha já no disco seguinte. Deixa eu ver mais. O próprio Nega Neguinha também foi uma música que rendeu bastante. Barraqueira foi outra música. Tem muitas músicas do Pecadinho que foram músicas que me deram assim, um repertório de coisas que o público conhecia quando eu fazia o show, sabe? As pessoas escutavam. Mas tem os lado B também que me perguntaram aqui na estante, de tipo clareza, né? Lado B no sentido de não ter ficado muito conhecida a música. Essa é uma música de um amigo muito querido, que é o Arnaldo Almeida, que tinha uma banda na época chamada Confraria da Basófia, em Salvador, que era demais. Eram os meninos, era Rai Gouveia, Jarbas Bittencourt, que eu, inclusive, gravei uma música de Jarbas também, o Catu Caiu, e Arnaldo Almeida. Eu era louca por esse grupo. Era um grupo super vanguardista, fazia MPB super diferente, sabe, assim, cheia de discursos políticos também. E daí eu conheci, fiquei muito amiga de Arnaldo. Eu sou assim, eu fico amiga do compositor, eu comecei a ir pra casa do compositor, aí começo a trocar ideia e tudo. Ele mostrou essa música, eu fiquei apaixonada e gravei, clareza. Mas foi uma música que não foi conhecida. Quem perguntou foi Marcos Queiroz. Márcia, diz pra gente como foi a escolha da música Clareza, do Arnaldo Almeida. Ótimo, ótimo, ótimo. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. As pessoas estão conversando loucamente entre elas, o que é um ótimo sinal, né? É isso.
Marcinha, vamos para a próxima? Vamos. É, agora a gente tem uma surpresinha, é isso? Josiara. É, uma pessoa que eu amo, que é Josiara, que ela topou. É, eu tem algumas pessoas, né? A gente fez um cast de convidados aqui que tem a ver com o meu momento naquela época, com a representação minha também naquela época do disco. Eu acho que Josiara é meio eu naquela época, assim, sabe? É, também acho. Ano conquistando espaço, sabe? É, e com um trabalho diferente, irreverente. Então, daí eu convidei ela para trocar uma ideia comigo e cantar uma música. Então, vamos na Josiara. Pô, Josiara, uma rainha. Josi, queria te fazer uma pergunta. Primeira pergunta. Qual o pecado quente que te consola nessa pandemia? Olha, eu acho que é ficar debaixo do edredom, só namorando. Namorando Netflix, noutras, enfim, só ficar de conchinha, sem fazer nada. Então tá, tudo ok, libido ok, tesão ok, tudo é. Ok na pandemia? Tá gostoso, assim, nesse sentido, nossos corpos se interagindo e conversando, né, com toda essa pressão externa, a gente tá bem. A mãe tá on? A mãe tá on. Tamo bem. Deixa eu te falar outra coisa, assim, indo mais para essa coisa do disco, né? Uhum. O Pecadinho foi um disco que, quando eu gravei, eu entrei muito no universo das coisas que eu tava cantando, né? Eu tava cantando muito essa coisa mais underground de Salvador, meio que o submundo. Uhum. Fui pra ladeira da montanha, me envolvi com aquelas prostitutas que trabalhavam ali para aqueles... Prostitutas daqueles barqueiros do porto, assim, né? Enfim, também as travestis da misericórdia. Me envolvi nisso, tudo foi um pouco a atmosfera do Pecadinho. Porque eu estava vivendo realmente o universo das canções que eu estava cantando, escolhendo para cantar. No seu trabalho, você se considera um artista dessa natureza? Você também se envolve desse ponto, nesse sentido simbiótico com suas músicas? Tem essa relação autobiográfica no seu trabalho? Olha, pensando em Manta Fúria, com certeza... É um disco que, quando eu estava pensando no repertório, assim, entre várias canções, todas que eu juntava, mesmo que algumas saíram, estavam contando essa minha história. De Juazeiro a Salvador, de Salvador a São Paulo, de São Paulo querendo o mundo ali todo, né? Então, o Mansa Fúria estava justamente contando essa vida, digamos, se sentindo cigano, assim, essa vontade de sair, essa necessidade até, né? Não só a vontade, mas a necessidade de sair para expandir, ver outras coisas. Então, sim, e eu acho que eu talvez não tinha essa consciência, sabe? De que eu estava tão ali, mergulhada nessas histórias, com a minha história, né? Nas vivências. Eu acho que hoje, acho que o próximo disco, já vou ter mais essa consciência desse mergulho, sabe? Eu sinto assim, uma coisa mais nítida para mim. Entendi. Você gosta, você, na verdade, você entende que suas composições... As de hoje já trazem isso? Suas histórias, suas experiências? Sim, com certeza. Essas experiências com mais consciência, né? Assim, mais consciência política, racial, assim. Porque tudo que eu fiz no Mansa Fúria, que dizia de tudo isso? Mas é essa menina, mulher se formando, que não tem os acessos, né? Que tem que correr atrás para poder saber a história do lugar, saber a história, né? Que história eu estou formando nesse território, né? Que é isso, fazendo esse percurso, saindo da minha terra para ir para outra, quem eu sou, né? Então, eu fiz tudo isso no Mansa Fúria, mas sem essa consciência palpável em mim, era inconsciente, autônomo, orgânico. Então, eu sinto que essa transição de um disco para outro, talvez, ao meu ver, com as coisas que eu estou compondo, né? E está vivendo uma pandemia trancada comigo mesma, né? Entre lembranças e desejo futuro, assim, então, sou eu comigo. E eu acho que isso vai estar mais nítido para formar esse novo trabalho, assim. Entendi. Você já está preparando alguma coisa após esse período? Já tá alguma coisa vindo aí no forno? Sim, eu estou compondo bastante, né? Tenho pré-produzido, estou estudando produção musical, então estou levantando ideias possíveis de como pode soar o som do violão, como eu posso, enfim, deixar o meu violão eletrônico, né? Também brincando com essa coisa... Da coisa sintética mesmo que temos hoje, esse acesso, né, da música tocada de computador e tal. Então, eu estou estudando isso, assim, experimentando.
E já pensando nesse novo álbum, assim, digamos que em termos de composição tem bastante coisa assim, levantada. Entendi. Você, qual desses termos, o que você acha desses termos com relação à rotulação de certos artistas? É, independente, alternativo, underground? Rapaz, eu confesso porque no meu ver, no, Josiara falando, eu não gosto de rótulo. Sabe assim, eu fico muito agoniada, inclusive, quando eu estou em entrevista e falo, sim, mas você faz música de quê? Que música é sua? Eu falo, nossa, mas minha música é tanta coisa, sabe assim, tipo, tem rock and roll, tem shot, tem samba reggae, sabe assim, pensando e no sentido das coisas que eu vou absorvendo e gostando. Mas eu acho que tem certos termos, assim, ao meu ver, que são importantes trazer para poder se tornar, que essa realidade seja vista, né? Assim, organizada. Você fala de uma música underground, você sabe que essa música está ali nos lugares que não tem acesso grandes mídias, né? A música alternativa, independente. Então, acho que são termos que levam a quem está ouvindo, conversando, discutindo, a realidade, né? De que esse artista está nessa situação, porque talvez a arte dele, a arte dela, a mídia não quer consumir por que motivo, né? Por que esse artista está no underground? É porque é a qualidade ou é o discurso que essa mídia, que a branquitude e tal, não quer ver, não quer ouvir, né? Então, são várias coisas, assim. Uhum. É importante a gente dizer o que é, mas me dá agonia quando fala, sabe, dizer, qual lugar que você está, qual é a caixinha que você está. Eu, Josiara, fico aflita, assim, porque eu quero, não está em caixa nenhuma, quero. É, porque exatamente, acho que é uma característica lado nenhum desses segmentos de mercado da música, assim, né? A gente tem essa liberdade para passear em várias coisas e não ficar preso a nada esteticamente, né? Exato. Pode até dar uma certa confusão na cabeça das pessoas, mas olha, você estava fazendo isso e agora o que é isso, entendeu? Essa liberdade de passear em vários tipos. Voltando um pouco à temática do pecadinho, né? Uhum. E fala aí, para você, fidelidade é tudo? Fidelidade é tudo. No sentido, a palavra assim, nesse campo todo, eu acho que quando você tem acordos, você, enfim, troca com alguém ou com alguns que seja, acho que você tem a sua palavra e eu acho que é isso, você dá condições, sabe, assim, como é que posso dizer? O direito de escolha a pessoas, enfim. Você dá limite também a coisas que você não quer. Eu acho que fidelidade você, enfim, ser firme ali, ser verdadeiro. Eu acho que é tudo para as relações. Mas sem esse cunho moral, entendeu? Sem essa coisa moralista. Mas é no lugar de tipo, poxa, não é isso, né? Então, quando isso é rompido, claro que não é o fim do mundo. Quer dizer, você já traiu, em termos de relações amorosas, sim. Já traiu? Eu descontei. Eu descontei. Porque eu me sinto ainda, apesar de gostar de paquerar e ser uma pessoa com a alma carnavalesca, né? Dos beijaços, de beijar os amigos e aquela coisa toda, eu me sinto monogâmica em termos de paixão, relacionamento. Uhum. Mas, assim, eu não consigo, minha energia não. Até hoje, viu? Até agora, minha energia, eu não consigo dividir minha energia em tantas paixões. Das coisas. Então, eu sou monogâmica. Então, é isso. O que rolou no passado comigo é que, nessa monogamia que eu vivia, que tinha esses acordos que eu vinha com sinceridade, que eu achava que outra pessoa estava sendo sincera também, não estava porra nenhuma. Descobri, retei, sou paqueradeira, falei, vou lá. Ah, me poupe. É o final de semana que eu vou descontar. Cara, muito novinha também, né, nessa relação, né? Não tive outras relações para dar de exemplo, mas depois tudo resolveu, pediu perdão. É isso. Não, na verdade foi muito doido, porque o descobri foi de um jeito muito tosco e eu fiquei dando risada, assim. Porque eu ganhei a blusa dessa menina que eu fiquei, menina era colombiana, falou, olha, toma essa blusa aqui, essa blusa é linda, ficou linda, você falou, muito obrigada. E aí eu levei essa blusa para São Paulo, para Salvador, e aí a minha ex falou, que blusa é essa? Eu,
A mãozinha minha, não consegui, tipo assim, a coisa se deu, tava ali, foi dito e tal, claro, foi tensa a situação, mas que foi resolvido de uma forma depois ali que foi fluindo no dia a dia. E deixa eu te perguntar outra coisa, Josi. Pra você, 50 gramas de amor tá valendo? Olha, qualquer grama de amor vale. Qualquer pitada de amor tá valendo. Se é amor, vale. E 50 gramas do verdinho tá valendo? O que é que você acha da liberação? Poxa, tá valendo, tem que ser. Tá mais que na hora. Já passou o tempo, né? Porque é uma coisa muito que a gente sabe que é... Quando a gente vendo os porquês, né? De que a cannabis é proibida, a gente sabe que são vários processos coloniais, enfim, de opressão, de racismo e tudo. Então, tem que ser, porque é uma planta, gente, assim, falando de uma forma muito mais simples possível, é uma planta que é medicinal, que você pode usar de um criativo, que precisa, e toda essa coisa do próprio vinho que eu bebo e tal, que é legalizar e tudo, tudo tem que ser dito, né? A medida, a dosagem, o beba com moderação, pode ser também dito em outras drogas que tem, né, que ser liberadas e tudo. Eu falo droga, enfim, mas não é outras substâncias, né? Enfim, que tem ativos, né, que mexem nessa coisa psíquica, né? Exatamente. Eu tinha sentido, mas não sentido pejorativo, daquilo ser ruim, né? É, exatamente. Até a maconha, a gente sabe hoje que a maconha não só a maconha, THC, uhum, e o CBD, que são os princípios ativos da maconha, né? Eles têm fins terapêuticos muito importantes hoje, inclusive para controle de certas doenças, uhum, né? Como esclerose, como Parkinson, como uma série de várias doenças que são... Que é um absurdo isso ainda não ser colocado realmente, sabe? Em votação para que se encaminhe logo para a liberação. É verdade. Tem muito preconceito, né? Tem muito preconceito. Só um recortezinho sobre esse preconceito, como é enraizado. A gente tem essa relação com alguns medicamentos, né, para dormir, por exemplo, que virou assim, né, de um consumo muito excessivo e tal. E eu vi minha avó reclamando porque a maconha que era o problema, X e tal. Eu falei, vó, eu fumo às vezes, eu não fumo muito porque eu me reconheço meu corpo, às vezes o excesso não me dá bem, assim como beber demais também eu vou ter a ressaca, né, assim, claro, no meu corpo e tal. Só que às vezes eu fumo para dormir. Isso eu explicando porque ela estava dizendo que ela estava muito estressada e que às vezes quebra o Rivotril ou qualquer outro medicamento que tranquilizante para dormir. Eu falei, mas minha avó, olha só, entendeu? Olha só, você está fazendo, você está julgando pessoas que usam, né, que possam usar a maconha por, ou com os medicinais ou não, que seja. Qualquer pessoa faz o que quiser. Com esse seu ato também, você está usando né, usando remédio para poder se tranquilizar, olha só, uma coisa química até. Uhum. Que a coisa, né, tá muito ali no cotidiano, o preconceito com essa planta maravilhosa, né? Na verdade, é porque... E vou te falar, viu? A pandemia, né, só revelou todos esses preconceitos que estavam muito guardados e velados, né? Que já havia desde antes, com, enfim, uhum, que a gente tem. E a pandemia já trouxe muito à tona, porque a gente estava achando que estávamos perto de algo um pouco mais... avant-garde, assim, avançado, mais pra frente, né? Em termos de direitos, em termos de conquistas, né? Aí, de repente, quando veio isso tudo, a gente, nossa, ainda voltamos a discutir certas coisas, achando que eu achava que a gente estava lá na frente com relação a essas discussões, entendeu? É verdade. Aí, de repente, a maconha vira um retrocesso, assim, né? Questão de gênero vira uma questão, sabe, relevante, assim, não relevante, não que não seja questão relevante, mas eu digo, a discussão sobre a liberdade, né? Exatamente. Você pedir, né, que pessoas, enfim, usem os nomes que queiram usar, né? Sejam o que elas são, isso é uma violência gigantesca, né? Assim. A gente vive um período, enfim, muito, muito violento nesse sentido. A gente tem que ter muita força aí. Não, na verdade, é não alimentar essa violência dentro da gente, né? Para não replicar ela também, né? O que é um grande desafio. Exatamente. E para finalizar, Josi, me diga aí, o que é pecado para você? Olha só, pecado para mim é cristão, é uma coisa que colocaram na nossa cabeça para poder nos oprimir, sabe? Eu acho que é essa coisa negativa que eles falam, mas é ainda mais porque o meu estilo de vida
vida, quem eu sou, é pecado para algumas pessoas, né? Ser uma mulher lésbica, ser uma mulher negra, ser uma mulher que canta as suas dores, que quer falar de como certas coisas não são, enfim, boas para o mundo, para as pessoas, etc., no meu ponto de vista e em conversa com todo também. Enfim, então tudo que eu sou é pecado. Então, eu não acredito, sabe assim? Claro. Não acredito. Então, para mim, é uma coisa muito ruim no sentido, não como eles já dizem que é ruim, mas a forma que eles trouxeram isso para nos reprimir. É, pecado é, você fala uma coisa certa, é como se fosse uma espécie de ficção. É. Tá, né? Para nos assustar, né? E nos controlar, exatamente, né? Exatamente. Ter culpa. Cometi um pecado. Ai, que culpa. Entendeu? Uma coisa toda assim. Não é que a gente não tem que se responsabilizar, né? Pelas coisas em relação, inclusive, amoroso ali, etc. A gente tem que ter essa responsabilidade afetiva. Mas, não. Não, eu... Tudo que é, eu tô fugindo dessas coisas. Josi, então, muito, muito obrigada. Agora a gente vai ouvir essa música especialíssima que você fez aqui pra nossa live. Tá certo? Queria te agradecer e dizer que tamo junto, sem nenhum pecado. Tudo no paraíso. Isso mesmo. Valeu, Josi. Valeu. Beijo. Beijo. É. Josiara, ela é inacreditável, né? Ela é muito... Maravilhosa, muito... e gente boa demais, uma super artista, toca um violão, a Nini, vi até tá falando aqui no chat, ela e seu violão arretado, toca muito violão, Josi. Você e falou... Ela escolheu... Fala. Tocar tua boca na live. Ela claro. Assim,
boca. Ela é muito itamariana, o violão dela é itamariano, Itamar Assunção, assim, tem as, quando, né, ela tem muitos violões, mas um deles, assim, essa pegada é muito ela. E você se vê nela, porque você falou, naquela época, eu era mais ou menos um... Fala mais disso, é bonito a gente se identificar numa pessoa, né, numa pessoa que tá... Que começou há menos tempo que a gente. Você já é uma referência para muitas cantoras novas, baianas ou não baianas, ou brasileiras. Eu me vejo muito em Josi, porque mulher, veio de lá também, sabe? Lésbica como eu. E com esse frescor, sabe? Ela lançou um disco, esse frescor do primeiro trabalho, sabe? E alcançando espaços importantes com esse primeiro trabalho dentro dessa história da música brasileira, dessa música independente. Então, eu fico muito feliz quando isso acontece, quando, sabe? Eu me espelho muito nesse meu momento de chegada, onde eu também tive essas aberturas, e que eu sei que são muito importantes, sabe? Como é importante a gente lançar o primeiro trabalho e ter uma recepção desse trabalho interessante, como isso motiva, como isso faz a gente acreditar na gente, né? O contrário não faz a gente desistir, mas torna o caminho um pouco mais duro. A gente quer, sabe, que as pessoas reconheçam o valor do nosso trabalho, né? Esse papo de que, para mim, tudo bem, eu faço por mim, mas eu faço para as pessoas, sabe? Eu faço por mim, para as pessoas. Então, então, eu vejo muito assim, Josi, nesse sentido. E vejo uma coisa que acho que nós temos em comum, que é uma certa abertura e uma certa leveza para as relações, sabe? A gente não tem muito charme nas relações, a gente é o que é, entendeu? Então eu me identifico muito nesse lugar com ela. Vocês são o que são e são cheias de charme, para disso, mas as duas, gente, elas são muito charme. Como diz na Bahia, a gente não tem cu doce, sabe? Sei. Quem é baiano vai saber o que eu tô falando. Ué, quem é paulista também sabe, pelo menos nos anos 80 já tinha esse... Marcinha, tem um monte de pergunta, tem um monte de gente falando de um monte de coisa aqui, e eu queria falar de tudo, mas já a gente já tá meio estourando. Tem coisas que, por exemplo, vamos aqui, cadê que eu tinha separado? Já querendo falar de outras coisas, fale um pouco das maravilhosos encontros musicais de Pipoca Moderna e da sua participação no maravilhoso show em homenagem a Mercedes Sosa. Queremos. Mas quem falou foi Jamil Lopes. Que aliás mandou várias coisas muito legais aqui. Eu queria... Vamos deixar uns ganchos para a semana que vem, né? Tem tanto assunto. E assim, a gente acabou de fazer Josi. Eu queria que você fizesse uma saideira. E aí depois a gente se despede e tal. Mas senão fica pouca música. Tem uma que eu gosto muito desse disco. Fala um pouco dela antes de tocar. Catuca Eu. Que é... Catuca Eu e Catuca Eu, tem, né, aquela brincadeirinha. Conta mais dessa música. Então, Catuca Eu foi uma música que surgiu assim na raspa do tacho do disco. Uma música besta também, assim, besta no sentido de simples, sabe? Uma música pueril, lúdica, que brinca também, sabe? Essa coisa do catumatinho, Catuca Eu, Catuca Você, é a mesma coisa do pecadinho, né? Quando falo 50 gramas de amor, faz uma alusão a essa questão da maconha, entendeu? Que eu adoro. Não a maconha em si, adoro a maconha, adoro a representação da maconha em todos os sentidos. Mas não como droga, como colocam, entendeu? Exato. Mas como terapia. Como diversão, então, como qualquer coisa, né? Como vinho. Terapia no sentido de diversão, de melhorar o humor das pessoas, melhorar o emocional das pessoas, melhorar a saúde das pessoas, de modo geral. Então, maconha é incrível, né? Aí o Catuca Eu brinca, cata o matinho, Catuca Eu, Catuca Você, para catucar a cuca, sabe? Para catucar a cuca, pô, achei demais brincar. Poxa, sabe? É zero bobo, né? Pensando bem, é uma letra quase poesia concreta, né? É incrível. É legal, é bem feito. Beleza, eu fiz, caramba, que demais essa música. Quero gravar essa música. E ela era curtinha, né? Aí daí virou uma vinheta no disco, na verdade. Eu convidei o Ramiro Mussolto, que é um dos principais produtores musicais da música baiana dos anos 80.
Ele foi jurado na época que eu ganhei o Braskem, que gravei o Pecadinho. Eu fiz o Ramiro. Queria que você fizesse um arco bem desse, você faz eletrônico louco. Ele, nossa, incrível. O Ramiro Monsanto, sou muito fã, já falecido, né? Em memória. E aí, ele fez esse arranjo, essa vinheta, e virou o Catu Caiu. É isso aí. Aqui de novo, o Pecadinho, botei de ponta cabeça, então vai de ponta cabeça mesmo. O Pecadinho. Fiz foto em Patamares, nossa, com as prostitutas maravilhosas que trabalhavam ali em Patamares, muito afetivas, criei relações, né, com elas, com várias delas, e muito especial tudo isso, muito especial. Bom demais. Então vamos lá, Catu Caiu, daqui a pouco a gente se despede. Beleza. Cato matinho, cato caiu. Cato ca você, cato matinho, cato caiu. Cato ca você, pra cato caracu caiu. Pra cato caracuca. Quanto matinho, cato caiu. Pra tocar você, quanto matinho, cato caiu. Pra tocar você, pra cato caracu caiu. Pra catucar a cuca, pra catucar a cuca, pra catucar a cuca. Cacu de coco da cocada, puxa pela cuca. Cacu de cuca se caduca, puxa pelo coca. Cacu de coco da cocada, puxa pela cuca. Cacu de cuca se caduca, puxa pelo coca. Cato matinho, cato caiu. Cato ca você, cato matinho, cato caiu. Cato ca você, pra catucar a cuca, pra catucar a cuca. Pra catucar a cuca, pra catucar a cuca. Quanto matinho, cato caiu. Pra tocar você, quanto matinho, cato caiu. Pra tocar você, pra catucar a cuca, pra catucar a cuca. Pra catucar a cuca, pra catucar a cuca. Cacu de coco da cocada, puxa pela cuca. Cacu de cuca se caduca, puxa pelo coca. Cacu de coco da cocada, puxa pela cuca. Cacu de cuca se caduca, puxa pelo coca. Cacu de coco da cocada, puxa pela cuca. Cacu de cuca se caduca, puxa pelo coca. Cato matinho, cato caiu. Cato ca você, cato matinho, cato caiu. Cato ca você. É, Catu Caiu, Catu Caiu. Essa música é muito boa. É um achado mesmo, assim, de texto, assim. Meio samba de roda. Fala do Luciano Salvador Bahia, ele tá aqui no nosso chat e ele é um cara tão importante nesse disco. Você sempre diz isso, sempre me disse isso. É, naquele momento, você levou ele na minha casa, a gente ouviu música. É um cara tão... um compositor tão interessante, tão, fez cada música bonita. Você falou do Queda, que é uma música dele. Fala, embora. Bom, Luciano é fundamental assim, no meu trabalho, né? O Pecadinho é meu encontro com o Luciano, né? Eu desenvolvi todo o disco, a pré do disco foi feita na casa dele. A gente fazia, eu ia para lá todas as tardes. Era um ritual, já ia para cá, Luciano, todas as tardes. A gente se divertiu muito. Foi um dos discos mais leves que eu já produzi. Foi muito divertido, foi muito afetivo. Luciano sempre muito criativo, sabe? Sempre fazendo pontes interessantes no meu trabalho. Sempre com um olhar muito sensível. Tanto que o Luciano é uma pessoa que até hoje, tudo que eu faço, eu mando para ele, Lu, o que é que você acha? Ele fala, ah, Márcio, acho isso, acho aquilo, não sei o quê. Ele sempre está presente na minha vida, Luciano. É como se fosse também assim, uma mulher. E eu fico muito feliz com isso, porque eu gosto de acompanhar, eu gosto que as pessoas acompanhem, pessoas que são importantes para mim, sabe? E o Pecadinho é esse encontro com o Luciano. Não acabei não fazendo Queda, queria dar espaço para outra gente. Queda ficou uma música bastante conhecida no nosso trabalho. Gravei Luciano também no segundo disco. A gente vai falar também de Luciano na próxima live. Lógico.
canção que eu gravei, Luciano. É, não vou dar spoiler aqui. Ah, mas... vai. Eu vou pedir spoiler daqui a pouco, mas continua. Não, então é isso, Luciano. É um beijo, Lu. Você realmente, assim, é minha história. Ó, então, daqui a 2 dias, mais conhecido como terça-feira, a gente volta aqui às 20h e vai falar sobre De Pés no Chão. Essa capa com foto do Daria Dornelles, acho linda. Você tá linda nessa foto. É isso. Mas assim, eu queria... Eu falei de spoiler. Eu queria... Você conseguiria tocar um pedacinho, sei lá, de Logradouro, por exemplo? Que é uma das músicas... Uma das músicas lindas. Esse disco tem muita música bonita. Tem muita música bonita. Tem de novo Jorge Maltner, Gilberto Gil. Tem Novos Baianos. Tem Tom Zé, mais uma vez. Uma música que ele fez pra Gal. Depois a gente fala. Amanhã a gente fala semana que vem. Tem Preta Pretinha. Tem Catedral do Inferno. Tem uma história maravilhosa do Milton Nascimento pra contar. Me lembre se eu esquecer. Na semana que vem sobre Catedral do Inferno. Tem Pois É Seu Zé, com Zaguinha. Tem. Esse disco é maravilhoso. Semana que vem. É, a minha memória afetiva tá nesse, porque foi o começo, mas isso aqui é uma loucura. É, faz aí só um spoilerzinho do Logradouro. Vamos lá. Algum canto dessa terra, no chão qualquer, pois tanto faz. Tennessee, Birigui, Bagdá, a paz vai quebrar a perna, então vou alcançar a paz. Você verá, eu vou ser feliz de dar dó. Vou rir até desaprumar as parabólicas. Aí o resto? Não, o resto senão fica muito. É, deixa pra semana que vem. Semana que vem não, terça que vem. É, semana que vem é ótimo, né? Semana que vem, mas... É, não, que hoje já é domingo. Então, é daqui a 2 dias apenas. É... Tá bom, Marcinha. Vamos de pé no chão. Todo mundo que acompanha aqui a nossa live, muito obrigada às pessoas que participaram no chat, as pessoas que ficaram com a gente até agora. Lu, Marcos, Luli, Maria Helena, um beijo para todo mundo. Queria agradecer ao nosso diretor, Luiz. Esse muito obrigado. E estamos juntos. Terça-feira tem live de novo, dessa vez de pés no chão. Espero vocês, mesmo horário, às 20 horas aqui no YouTube. É isso, gente. Boa noite, bom dia, boa tarde, a hora que você estiver vendo isso de novo. Até já, até terça.